No último sábado, a Polícia Federal aqui de Três Lagoas deflagrou a Operação Dinastia. É, meus amigos, a quadrilha responsável pelo tráfico de drogas estava dentro da família. Confira. A Polícia Federal de Três Lagoas deflagrou no último sábado a Operação Dinastia, visando a combater um grupo criminoso responsável pelo tráfico interestadual de drogas. Este grupo era formado por membros da mesma família. Um homem preso em flagrante por tráfico de drogas era pai de uma das investigadas que assumiria o comando dos negócios ilícitos. Foram cumpridos 2 mandados de busca e apreensão, um aqui em Três Lagoas e outro em uma propriedade rural no município vizinho paulista de Castilho.